só é a gente saber que pouca coisa ainda sabe e cada dia aprender, crescer pra se tornar homem, cantar pra poder viver. O bom da vida é viver sem ser de maneira rude. Ter os sonhos da infância, desfrutar da juventude, crescer confiando em Deus e envelhecer com saúde. É bom se ter atitude pra receber desagravo, usar a palavra doce como da colmeia o favo, ser rico sem ser snob, ser pobre sem ser escravo. Não ser parte de conchavo, de confusão nem rei, dar muitos dribles no mal, jogar no time do bem, enriquecer sem roubar e subir sem pisar ninguém. O bom da vida também é ocupar um espaço, ter a personalidade, não dá a torcer o braço, ser filho sem ser rebelde, ser pai, mas não ser palhaço. Não ser parte do fracasso, não disputar as coroas, se unir, respeitar todos, praticar as coisas boas, retirar parte do seu e servir as outras pessoas. Lutar pra ganhar coroas, verdes, fraudar da bandeira, usar de honestidade pra poder ganhar a feira, ser jovem sem ser drogado e ser mulher sem ser rampeira. Lutar por sua bandeira, ser bom em todas as linhas, viver no campo da paz, fugir de ringues e rinhas, tentar livrar seu espírito das atitudes mesquinhas. Fugir das ervas daninhas, olhar pra rosa e narciso, saber que a vida é efêmera e procurar o paraíso, reagir se necessário e perdoar se for preciso. Perseguir o paraíso, visita mais a igreja, alimentar o faminto, servir o vil na bandeja e não desprezar a família por ingrata que ela seja. Bom da vida é a peleja, sem vingança e sem revolta, porque a virtude prende, mas de outra maneira solta. Viver sabendo que morre, morrer sabendo que volta. Não precisa de escolta em avenida e calçada, coloca sempre uma ajuda em cada mão estirada e ser firme na consciência que orgulho não leva nada. A vida sendo regrada só é boa pra quem sonha, mas não para quem se vende por tijolo ou por fronha, porque quem é corrompido já nasceu sem ter vergonha. Ter sempre a cara risonha que é melhor do que chorar, mas onde vê um choroso procurar acalentar e dentro das competições Deus ser primeiro lugar. O bom da vida é pensar
pensar e fazendo reflexão, que orgulho não vale nada, que importante é o perdão, sabendo que Deus existe sem chamar seu nome em vão. Aprender a dar o perdão, abandonar o rancor, construir mais um amigo no lugar aonde for, tentar escapar do ódio pra aliar-se ao amor. Bom da vida é ver a flor, é a campina perfumada, saber que existe amizade, coleguismo e camarada, e que sexo é como dinheiro, gastando não vale nada. Servir comida e morada a um faminto e sedento, tentar se guiar na Bíblia, Novo e Velho Testamento, e fazer das horas de angústia lazer e divertimento. Bom da vida é ter talento pra poesia ou pra ode, prosseguir na linha reta, por muito que o mundo rode, que quem não semeia amor, quando quer colher não pode. Amizade em toda ordem, na entrada e na saída, grande credibilidade, a família reunida e dinheiro suficiente pra garantir a comida. Bom é vida bem vivida, e entre o jardim e a horta, quem não fere não se droga, não mata e não aborta, quem não procura a verdade acha mentira na porta. Poder semear a horta e depois fazer a colheita, respeitar qualquer pessoa, que o mundo lhe respeita, dinheiro se for suado e a fama se for bem feita. Bom da vida é ter receita de conviver e sentir, buscar a realidade sem a virtude fugir, e que quem dorme sem sonhar, mal empregado dormir. Não procura reagir nem aos seus e nem aos meus, acreditar na palavra, não imitar os ateus, se unir aos humildes que estão mais próximos de Deus. Os espinhos e cerebos, a vida boa não tece, não é usar fingimento, não reclamar se envelhece, cabelo branco se pinta, mas depois reaparece. O que mais nos engrandece não é o brilho da taça, é a mão que nos afaga, a boca que acha graça, respeito em todos os cantos, imenso crédito na praça. O bom na vida não passa, que isso eu tenho vivido, não é enganar potência com porção e comprimido, Viagra vende farmácia, mas a saúde eu duvido. Mas o melhor que tem sido não é só burlar as leis, é sempre achar um amigo, é sempre ter um freguês e um colega revelando aquilo que a gente fez. Bom na vida é ser cortês, é não tratar com desdém, é amar e ser amado, que isto na vida tem, e que amor existe em cinema, mas tem na vida também. O bom da vida também é crescer bem respeitado, sem peso na consciência, sem ter inimigo ao lado, poder espiar pra trás sem vergonha do passado.
ser calado, muito mais que tagarela. Respeitar onde habita, seja difícil favela, que a vida só tem valor e pra quem dá valor a ela. Ser da paz um sentinela e fazer dela favorita, contar somente a verdade, que assim o mundo acredita, e só entra numa cadeia se for pra fazer visita. É o tempo, mudança de estação, que o tempo é perfeito e é eterno. É quem muda o estilo, inverno, primavera e a época do verão. Da pessoa é quem faz transformação pra cabeça ficar acinzentada, pra matéria tornar-se maltratada e o semblante ficar tão pensativo. É o tempo cruel e corrosivo e assassino fiel da caminhada. Que define, que carrega alguns sonhos de criança. Hoje em dia eu sou vítima da mudança. Meu rostinho tem ruga onde não tinha. A cabeça era preta, está branquinha, parecendo com um prato de coalhada. Eu outrora saudável, gargalhada, e hoje em dia eu já choro sem motivo. É o tempo veloz e corrosivo, o assassino cruel da caminhada. É o tempo que rasgam a bandeira, é o tempo que estraçalha o pano. É quem muda demais o ser humano, da idade primeira à derradeira. É quem corta sem ter uma peixeira, e é quem fura sem ter nenhuma espada. Quem maltrata sem ter pena de nada e deixa o morto nas sombras do arquivo. É o tempo veloz e corrosivo e assassino cruel da caminhada. Hoje tem a saudade por encosto, e da saudade também virou um fã. Eu que tinha alegrias da manhã, hoje em dia pareço com um só posto. Na calçada sou vítima de desgosto, com a alma tristonha, amargurada, e nem os beijos da minha namorada faz mudar meu aspecto depressivo. É o tempo veloz e corrosivo, o assassino cruel da caminhada. Sanguinário, modifica epiderme, derme pelo. É quem bota algodão para o cabelo, é quem faz a mudança no cenário. E quando o ente é um nonagenário, se alimenta de suco ou de coalhada, não tem força que suba uma calçada, ainda grada, graças a Deus por estar vivo. E é o tempo veloz e corrosivo e assassino cruel da caminhada. Quando o tempo viaja, ninguém pega, e essa rosa também desceu da fronde. Essa dor infernal que a boca esconde, meu olhar tão tristonho nunca nega. De vez em quando eu viajo pra bodega pra mandar colocar outra bicada, mas a chaga não pode ser curada nem tomando um barril de aperitivo. É o tempo veloz e corrosivo, o assassino cruel da caminhada. Que não tem compaixão de uma raça, seja alva, a ruiva ou a morena. Não ligou ao Visconde Barbacena e a José Bonifácio de Andrada, a Caxias e Osório, Duque Estrada, Pedro Ivo, Silveira e Ledo Ivo. E é o tempo veloz e corrosivo e assassino cruel da caminhada.
carbono foi pintado no lápis da tristeza. Hoje em dia, cansado com certeza, só as dores eu já coleciono. Quando chega a noitinha, falta sono e passo a noite a velar na madrugada. Bem cedinho a visita inesperada, quando vai me olhar eu só tô vivo. É o tempo veloz e corrosivo, assassino cruel da caminhada. Faz o que bem quer na matéria com modificação. É por isso que não tem compaixão de ministro, mendigo ou chanceler. Trata igual ao homem e à mulher. Se é velho não ganha namorada, se é velha não ganha uma cantada. Que o tempo é patrão, eu sou cativo. E é o tempo veloz e corrosivo e assassino cruel da caminhada. É lindo que tava que aniversaria, com todo o apoio de Antônio Andrade, Contemiro Barros, outra sumidade, que é grande engenho, não só teoria. É grande na música e é na poesia, é um erudito e é um popular. E nesses 5 anos já pude parar, que são 5 anos de versos perfeitos, e são 60 noites de versos bem feitos, no ideia de galope da beira do mar. Sem ligar fronteiras e nem preconceitos, também sem usar discriminação. Esse festival tem aceitação, que esse quintal tem esses conceitos de não separar diversos sujeitos, de ambiente público nem particular, de local civil e nem de militar. Antônio e Delmiro são quem dita a lei, com o apoio de Dr. Gilvanei, no ideia de galope da beira do mar. Eu dessa cidade já fui e voltei, e aqui tantas noites cantei improviso, porque São José é um paraíso, e desde da primeira juro que gostei. Pois as amizades que aqui achei, eu não vou levar nem vou sepultar, mas levo pra cova bojo tumular, porque um congresso só é tão bonito quando ele for feito aqui no Egito, no ideia de galope da beira do mar. Ambiente que tem gabarito bastante, agradando aos pernambucanos, que está completando os seus 5 anos, voando a fama para o infinito. É feito na sede e não no distrito, e é localizado no Marcelos Bar. Tem um movimento de admirar, neném lendo a folha, a gente cantando, Marcelos vendendo e o povo comprando, nos 10 de galope da beira do mar. Rogério Menezes já esteve cantando, um bom cantador e grande nordestino. Já teve a cantiga feito com Raulino, que é outro artista e vive formidando. Com o Valde Teles bem perto morando, Bastião da Silva espetacular. Também tem espaço de Adel Maguiar, tem de Vila Nova e tem de Raimundo. Ninguém discrimina, cabe todo mundo, no ideia de galope da beira do mar. Esse quintal que não é imundo, é um quintal limpo que é palco de artista, para cantador e para repentista, não para drogado nem para vagabundo. Surge aqui um verso lindo e rubicundo, com uma claridade chamada solar, recebendo gente de todo lugar, de Tuparetama, Brejinho e São José, também de Ouro Velho, de Prata e Sumbé, no 10 de galope da beira do mar. Fama para São José, porque aglutina diversos valores, porque reuniu muitos cantadores, que a plateia gosta, que vibra e dá fé. O único quintal onde a gente é sempre aplaudido de forma exemplar. Tem muito prazer de um dia voltar, que nesse quintal se guarda repente, o único quintal que fica na frente, no ideia de galope da beira do mar.
Esse é o quintal que é tão diferente. Prepara os poetas que vão no futuro fazer o repente bem feito e bem puro, que não tem janela, porta nem batente, mas é conhecido como o ambiente onde prolifera o verso popular. Esse é o quintal de se admirar, por isso cantando eu lhe admiro. É quintal do povo da gente Delmiro, nos 10 de galope da beira do mar. Eu sinto saudade quando me retiro, que aqui no quintal eu fico satisfeito. Se eu tiver angústia no fundo do peito, chegando ao quintal eu juro que tiro. Exponho meus versos num simples suspiro que tem na plateia pra me observar. O nome quintal eu posso explicar, é que as cantorias são feitas nas quintas e o verso é o pão pras almas famintas, no 10 de galope da beira do mar. Esse é o quintal sem água irritita, sem teu falcão, sem teu condor. Mas é o quintal para o cantador que sabe cantar e as rimas sucintas, que sabe pintar do jeito que pintas e da mesma forma vila vai pintar. Esse é o quintal sem ter alguidar, sem ter o rabicho, sem ter rabichola, mas tem microfone, repente e viola no 10 de galope da beira do mar. Com os aplausos do público. Figura maravilhosa, sei de algumas diferentes. Lá em Minas, Tiradentes, a vítima de Lampadosa. Na Bahia, Rui Barbosa se tornou um pioneiro. No Ceará, conselheiro, ergueu alguns movimentos. Eu citei muitos talentos imortais do mundo inteiro. Lembrei de Augusto Boal e irmã Dúcia, a professora, o artista Paulo Moura e o Hermeto Pascoal, o Antero de Quentaro e Abílio Guerra Junqueiro e Sivuca o sanfoneiro, homem de 7 instrumentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. Surubim, que a figura singela. Bolívar, Venezuela, Argentina, São Martim. Lá também foi o Jardim, Che Guevara, um guerrilheiro. Padre Cício em Juazeiro pregou os 2 testamentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. De Homero, da velha Grécia e de Troia, também de Flávio Gioia, que ajudou marinheiro, foi da bússola o pioneiro, chamada Rosa dos Ventos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. No Japão vi Hirohito de dizer ninguém me bate, mas Arafat e Sadat eu consegui no Egito. 10 legiões teve Tito, um verdadeiro guerreiro, mas Galileu viu primeiro a terra e seus movimentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. Eu citei Flammarion, me lembrando das almas cristãs, o Ulisses Guimarães, um Cid, um Agamenon e o nosso Santos Dumont, brasileiro e engenheiro, que foi quem voou primeiro manejando os instrumentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. Dentro
do Mandarim, Jean Caixeque, já fui fã. A força de Gengis Khan, como Minorme guerreiro, das estepes pioneiro, com todos os seus segmentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. Safari, citei no Valor Homérico, pinturas de Pedro Américo e de Cândido Portinari. Lembrei de Damo Dalari, um jurista verdadeiro que ajudou prisioneiro, que auxiliou os detentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. Contei uma história boa, como Fernando Pessoa e um Camões de Portugal. Na verdade é essencial, falando sem exagero, comentando o tempo inteiro e escrevendo os seus lamentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. Citei Chiang Kai-shek, Sigmund Freud e Jung. Eu lembrei de Mao Tse-tung e de Emil Zatopek, também de Allan Kardec, que foi para o céu primeiro, visionista fagueiro, descrevia os pensamentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro. No Monte Sinai, o nome que ainda se estende, Pablo Neruda e Allende, no Chile ainda recai. Solano no Paraguai não foi só um presepeiro, com o governo brasileiro teve alguns enfrentamentos. Eu citei vários talentos imortais do mundo inteiro.